Olá, boa noite. No ar, o repórter NBR com as notícias do governo federal garantir os direitos das crianças e adolescentes e protegê-los de abusos. Papéis dos conselhos tutelares. E para ajudar nessa tarefa, conselhos espalhados por todo o Brasil vão receber novos carros do governo federal. É em Porto Real, no estado do Rio, que está um dos principais polos automotivos do país. Esta montadora produz por ano cerca de 100 mil veículos, uma média de 27 carros por hora. E aqui são montados os automóveis que serão entregues pelo governo federal aos conselhos tutelares de todo o Brasil. Ao todo, 369 veículos serão produzidos e entregues aos conselhos. O presidente Michel Temer foi à fábrica conhecer o processo de montagem dos automóveis e destacou a importância de equipar os conselhos tutelares e cuidar das crianças e adolescentes. Será um reforço um reforço extraordinário para os conselhos tutelares Brasil afora. Os milhares de conselhos tutelares, isso é importante que eu saliente, porque os conselhos tutelares acabam cuidando das crianças, né? especialmente os mais vulneráveis, é, portanto é importantíssimo que eles tenham como o Gustavo me dizia há pouco, não apenas os carros, mas recebe computadores, recebe os mais variadas, mais variados instrumentos. O presidente também entregou as chaves do carro para a cidade de Resende. O conselho tutelar do município atende em média 300 crianças e adolescentes na região. O veículo ele é importantíssimo para a gente, porque ele facilita é, o acesso na hora de um atendimento. É, Resende tem uma área geográfica extensa, tem zonas rurais, então isso qualifica o nosso atendimento para a gente chegar até mais, mais rápido aos, aos locais e poder é, identificar essas violências sofridas por criança e adolescente. Ajuda que a diarista Rosilene da Silva precisou nos momentos mais difíceis. Mãe solteira e com dificuldades para criar os quatro filhos, foi no conselho que ela encontrou o amparo que precisava. E foi através dos cuidados do conselho que ela conseguiu assistência médica e social, além de escola para as crianças. No momento que eu mais estava desesperada, no momento que eu cheguei a falar com eu ia me matar, eu, eu desenvolvi uma úlcera, uma gastrite nervosa, eu fiquei estressada, eu perdi todo o meu cabelo, eu fiquei seca. Quem me deu suporte foi ele. Sabe? Chegou que me viu naquela situação, aí conversou comigo, falou que essa fase é difícil, mas que as coisas boas acontecem. Eu tenho até hoje as coisas dele gravar, que as coisas boas acontecem, essa fase é difícil, que ele estava ali para me apoiar. Além do veículo, cada conselho tutelar vai receber cinco computadores, uma impressora, um refrigerador e um bebedouro. Mais de 3 mil conselhos já foram equipados. A meta do governo é atender os quase 6 mil conselhos de todo o Brasil até 2019. A Agência Nacional de Petróleo, a ANP, aprovou hoje medidas excepcionais para garantir a continuidade do abastecimento de combustíveis e inibir preços abusivos nos postos. Elas entram em vigor a partir de amanhã, após publicação no Diário Oficial da União. A agência vai permitir que os postos vendam combustíveis de marcas diferentes daquelas a que estão vinculados. Desse modo, a flexibilização do modelo oferece uma alternativa para o abastecimento por marcas que não tenham sido afetadas pelos bloqueios. A ANP também suspendeu a exigência de estoques operacionais mínimos de gasolina, diesel, querosene de aviação e gás de botijão. Os estoques mínimos foram exigidos com a finalidade de suportar as crises de abastecimento e a manutenção dessa medida nesses períodos contraria a própria lógica para a qual foram constituídos. Além dessas medidas, a ANP permitiu que transportadores que só poderiam vender diesel para grandes frotas agora possam vender também para postos revendedores. E o ministro da Segurança Pública, Raul Jungmann, afirmou hoje que a Força Nacional não está sendo requisitada por causa da greve dos caminhoneiros, mas destacou que a Polícia Rodoviária Federal está ajudando a fazer a escolta dos caminhões-tanque para evitar o desabastecimento dos aeroportos. Em conjunto com a Polícia Rodoviária Federal, quando necessário, nós deslocamos a Força Nacional de Segurança. A utilização a eventual utilização eh, de forças armadas dar-se-á apenas no último caso, em que se esgotem as capacidades, seja das polícias eh, estaduais, no caso das rodovias estaduais, seja da Polícia Rodoviária Federal e da Força Nacional de Segurança, no caso das rodovias federais. Mas isso não aconteceu até o presente momento. Nós não temos tido maiores choques, nós temos são efetivamente bloqueios e nós permanecemos à disposição a um gabinete de crise que integra todos os órgãos do governo acompanhando essa situação ponto a ponto. Mas eu creio, espero que hoje se consiga um acordo e se suspenda essa situação que evidentemente nos preocupa muito. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Uma boa noite para você e continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.